O meu filho vive no celular. O meu filho não sai da frente do computador. O meu filho não larga o videogame. Eu ouço muito isso. Os nossos filhos, eles não saem da tecnologia. Os nossos filhos lembram alguém? Eles lembram a gente mesmo. A gente não sai da frente da tela, a gente não sai da frente do celular, a gente está sempre respondendo o último e-mail, a gente está sempre olhando aquele último post do Facebook. E os nossos filhos estão gritando, olha pai, isso aconteceu comigo. Eu olhando no meu celular, respondendo aquele último e-mail, respondendo um WhatsApp importante do trabalho, e a minha filha dizendo, olha pai, dando algum pulo no sofá, olha pai. Eu olhava e voltava pro celular. E ela sabe, as crianças sabem quando a gente está olhando de verdade, quando a gente está naquele momento. E eu respondendo, e ah, eu olhava, e ela, olha pai, eu olhava, e ela foi vindo, e ela se posicionou debaixo do meu celular, e ela olhou para mim e disse, pai, às vezes para você olhar para mim, eu preciso ficar aqui, atrás do seu celular. E aquilo foi um tapa na minha cara. É chocante quando seu filho fala isso. Coloquei meu celular no silencioso, no avião, a partir de então eu aprendi que se eu chegar em casa, eu tenho que colocar tudo em off. Eu tenho que viver uma vida com elas, olhando no olho delas, aprendendo, ouvindo o que elas têm para me dizer. Eu tenho que estar onde eu realmente estou, porque a tecnologia é essa coisa maravilhosa que une pessoas que estão distantes, mas que também separa pessoas que estão próximas. E não é certo, não é saudável. Toda a família está em casa e cada um no seu celular. A gente está se distanciando. Então o que eu aprendi é que o meu filho, a minha filha, ela não sai da frente do computador e da tela porque eu não saio. E que no momento que eu sair, a gente vai começar a criar conexões analógicas, conexões neurológicas, fisiológicas. A gente vai estar cada vez mais próximo, sem uma tela nos separando. A minha filha me ensinou uma outra coisa um dia que a gente estava tirando foto. Eu e ela, a gente decidiu fazer um bolo. E a gente fazendo bolo e foi super legal. A gente suja de farinha e eu tirando uma selfie, tirando foto dela. E pensando, mano, vai ficar irado no Instagram. E aí ela me olhou e falou, pai, vamos tirar menos foto e vamos viver mais a vida real. E foi mais um tapa na minha cara. Eu estava querendo botar uma tela nos separando, se eu podia viver aquilo de verdade. Eu podia estar onde eu realmente estava. Eu podia estar com a minha alma naquela convivência familiar, naquela convivência com a minha filha. E é a minha filha, uma criança, me ensinando a fazer bom uso da tecnologia. É a minha filha ensinando que eu posso chamar ela para sair do celular, não para tomar banho, fazer uma coisa chata, tipo dormir, fazer o dever. Eu posso chamar ela para ela sair do celular, ou do iPad, ou da televisão, para fazer uma coisa comigo. E aí eu tenho certeza que ela vai sair da frente da tecnologia. Porque toda criança troca o tempo de tela por um tempo de qualidade com o seu pai. Basta a gente sair do nosso celular.